gente, meu nome é Thiago, aqui é do canal Thiago Linux, e hoje eu vim compartilhar com vocês o conhecimento a respeito de neurofisiologia dos olhos, ou, falando de uma forma um pouco mais simples, movimento dos olhos, né? Movimentos oculares. E, continuando o nosso estudo a respeito de PNL, a neurofisiologia dos olhos, ele está incluso em linguagem corporal, tá? Que é abordado na grande maioria dos livros a respeito de PNL, né? Como eu já falei, programação neurolinguística. Então esse vídeo aqui nada mais é do que uma continuação. Falamos a respeito de modelagem e agora nós vamos falar a respeito dos movimentos oculares. Então basicamente é o seguinte, existem movimentos prováveis nos olhos de acordo com o que a nossa mente, de acordo com o que a gente está pensando. Então, por exemplo, se a gente estiver trabalhando com a imagem, a nossa tendência é que os olhos subam. Então, se eu pedir para você fazer um teste aí agora, você que está ouvindo esse áudio, e perguntar para você qual é a cor da blusa que você utilizou ontem, pensa aí agora para você ver. Você vai ver que o seu olho tende a subir, tá? Mas isso aí não é mágica, isso aí é neurofisiologia, entendeu? Foi feito um estudo há muito tempo atrás e descobriu-se que há uma tendência de certos movimentos de acordo com o que você pensa. Existe até uma frase que fala assim, os olhos são a janela da alma, né? E mais precisamente, os olhos são a janela da mente. Então vamos lá, se toda vez que você estiver trabalhando com a imagem, nós estamos ativando a parte superior. Então a nossa tendência é subir. Então toda vez que os teus olhos estiver na parte alta, olhando para cima, nós estamos trabalhando com a imagem. Toda vez que os teus olhos estiver na horizontal, nós estamos trabalhando com o som. E se o seu olho estiver na parte baixa, se for baixo direito, é sinestésico, está trabalhando com sensações. E para baixo, do lado esquerdo, é um diálogo interno. Então vamos falar os possíveis movimentos e explicar com um pouco mais de detalhes. Bom, se você estiver trabalhando com uma imagem que já existiu, que a gente fala de imagem recordada, o seu olho tende a subir para cima, para o lado esquerdo. Vamos dar um exemplo. Se eu perguntar qual é a cor da blusa que você utilizou ontem e você responde preto, vamos supor que seja preto que você tenha vestido ontem, essa imagem existiu, né? Você realmente ontem você vestiu uma blusa de cor preta, nesse exemplo que a gente tá abordando aqui. Então a tendência do olho é subir, né, para a parte esquerda. Se fosse uma imagem construída, uma imagem que não existe, por exemplo, se eu pedir para você lembrar de um jacaré de rabo amarelo e boca rosa, não existe essa imagem na realidade, não existe nenhum jacaré com essas fisiologias, né? Então você vai ter que construir na sua mente, você vai ter que criar na sua mente, né? Então a tendência do olho é para cima, porque é a imagem, e para o lado direito. Então, para a gente facilitar, esquerda é verdadeiro, é algo recordado, algo que já existiu, e direita é construído, é algo mentiroso, algo que não existiu. Entendeu? Estou falando assim para facilitar o entendimento de vocês. Então, vamos abordar um caso prático aqui para saber se isso aí tem aplicabilidade prática. Se você está numa entrevista de emprego e você pergunta para a pessoa, você tem experiência de trabalho? E se a pessoa levantar o olho para o seu lado direito, você já sabe que ela está mentindo, porque ela está construindo. E ela fala assim, tem experiência de trabalho, e ela olhar para cima para o lado direito, ela está mentindo, porque ela está construindo aquela imagem na cabeça dela. Agora, se ela sobe, né, para o lado esquerdo, essa pessoa provavelmente tem experiência, né, porque ela está recordando as experiências passadas de trabalho. Então, o movimento dos olhos ele tem aplicabilidade prática, sem dúvida. Basta apenas você estudar com afinco, tá? E começar a usar no seu dia a dia. Então, com isso, você até descobre se a pessoa está mentindo ou se está falando a verdade, entendeu?
Por exemplo, a mulher com seu marido. Ah, você estava onde naquele dia? De acordo com o movimento dos olhos, você vai saber se a pessoa está falando a verdade ou falando mentira. Porque para cima, para o lado direito, é construído, mentira. E para cima, do lado esquerdo, é recordado, recordado, verdade. E na horizontal, se for na horizontal, para o seu lado direito, é som construído. Quer dizer, a pessoa está construindo som. Um som que nunca existiu. Né? Um compositor de uma música, enfim. Está construindo som. Se for para o lado esquerdo, na horizontal, também está trabalhando com som, só que um som recordado, quer dizer, um som que já existiu, tá lembrando de alguma música, algo do tipo, tá? Para baixo, para sua direita, é sinestesia, sensações. Vou dar um exemplo de sinestesia, de sensação. Se eu pedir para você levantar o dedão do pé direito e deixar ele levantado, mesmo que você não esteja olhando para o seu pé, o seu dedão do pé, você sabe que ele está naquela determinada posição para cima. Quem determina isso? Como é que você sabe? É através da sinestesia. Então, as pessoas sinestésicas, ela tende a trabalhar com sensações, entendeu? E para baixo, para a esquerda, é diálogo interno. Diálogo interno é conversar com você mesmo, né? Você deve estar escutando esse áudio, o áudio agora, e está tendo uma conversa entre você mesmo, refletindo sobre o que você está escutando. Essa conversa com você mesmo chama-se diálogo interno. Bom, basicamente é isso, né? O movimento dos olhos basicamente aborda isso. Mas um outro ponto que eu quero falar, eu não vou abordar nesse vídeo aqui, vou abordar em outro vídeo, é falar que a doutora Shapiro, ela desde 1987 elaborou um tratamento feito através do movimento dos olhos, para curar pessoas que têm fobias, pessoas que têm ansiedade, sofrem distúrbios do pânico, enfim, depressão, enfim, muitos, tá? São muitos distúrbios que são tratados através dessa terapia, tá? E é o que eu pretendo fazer. Eu pretendo, no outro vídeo, abordar essa terapia. E essa terapia, ela é tão eficaz, né? Você vê, a pessoa passou mais não, 30 anos, né, estudando, desde 1987, através dessa terapia. E ela é uma terapia que é reconhecida pela saúde mundial, entendeu? Ela tem trabalho científico, tá comprovando a sua eficácia. E ela, em alguns aspectos, é até mais poderosa do que a reprogramação mental. Porque a reprogramação mental, conforme você vai usando ela dia a dia, você vai tendo melhores, lógico, melhores sutis, né? Mas e há a possibilidade também que no momento que você para de escutar, você voltar tudo como era antes. Então, já essa terapia do movimento dos olhos, ela em pouco tempo, às vezes em 20, 30 minutos, você já tem, já sente na mesma hora o resultado, com uma certa rapidez e com uma certa percepção, porque a percepção é bem maior. Tá? Eu não estou dizendo com isso que essa terapia do movimento dos olhos é melhor que a reprogramação mental, não é isso. É apenas mais uma ferramenta que pode ser que tenha pessoas que se adaptem melhor a esse tipo de terapia do que a reprogramação mental, entendeu? Mas ambas têm o seu devido valor. E isso é que eu vou falar a respeito e esse vai ser o assunto que eu vou falar no outro vídeo. Então peço aí que vocês, pessoal que está me acompanhando e está escutando esse áudio aqui, que deixe aí os seus comentários e aguarde que eu vou falar a respeito dessa terapia aí, que é muito boa. Certamente vocês vão gostar. Aqui foi o Thiago, do canal Thiago Linux. Muito obrigado aí a todos.